Bem, pessoal, vamos analisar essa movimentação da BTC nos últimos segundos depois de beijar a primeira lower. Ela agora migrou para a banda superior da banda de VWAP no intraday. Agora a gente está tentando superar a parede de venda daquele meu indicador, o Leonov Smart Money. O sinal que eu ofertei na DEX de futuros perpétuos Banus.finance já fechou. O sinal que eu ofertei dentro da sala de sinais, que foi Atom, o SDT, também já fechou. A gente pegou o beijinho da Atom na última lower. Agora a BTC se romper esse cume de hoje em 38.450. Agora eu vou sair do intraday e vou pro o gráfico diário. Abre o flanco para a BTC explodir no target final da nossa onda 3, que está lá em 40 mil dólares. Na minha leitura vai agulhar para 43, 44 e depois formar a onda 4 aqui, Tendo como centro gravitacional o patamar de 40, 39 mil, 40 mil. Não abram short, gente. Tem muito, tem muito seguidor meu que caiu na cantilena dos Cavaleiros do Apocalipse. Quando a BTC fez a mínima no dia 27 de novembro, anteontem, em 36.700 e pouquinho, 36.707, quando ela beijou a mediana, muita gente caiu na cantilena dos Cavaleiros, abriu short e agora. Está realizando prejuízo porque a BTC só vai encontrar um ponto de inflexão relevante no patamar de 40 mil dólares. Vou daqui a pouco analisar BNB Atom, vou fazer também a análise do Token Sale do, do Token Hits, que conseguiu atingir o SoftCap. Agora os devs eles estão reportando que a plataforma que vai ser híbrida num primeiro momento vai, vai ostentar uma, uma interface da Web3. Onde os usuários vão poder fazer apostas desportivas diretamente numa plataforma DEX descentralizada, juntamente com todas as funcionalidades de uma plataforma da Web 2. Daqui a pouco eu vou falar sobre isso. A plataforma já iniciou o desenvolvimento. Vou reportar tudo isso. E quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Lembrando que o token sale do Token Hits ainda está rolando. Vou falar sobre tudo isso. E aceito sugestões de análises nas mensagens abaixo. A próxima vai ser a Atom Poucadot BNB. Grande abraço,